Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que hora do dia você está assistindo esse vídeo, mas eu desejo que o seu dia seja maravilhoso e abençoado por Deus. Hoje eu vou cantar a música Getsêmani do Leonardo Gonçalves, acompanhada do teclado. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e deixe o seu like e ajude esse canal a crescer e alcançar pessoas através de louvor. E é isso, continue assistindo esse vídeo e fique na paz.